Olá pessoal do YouTube, eu sou o Priscila. No vídeo de hoje, eu tô aqui então, mais uma vez de volta no Samp, cara. É, ontem não teve Samp, tá? Eu sei, e, obviamente, isso é relevante, né? Pra quem tá assistindo o vídeo no mesmo dia que eu postei. Se você tá vendo esse vídeo muito tempo depois, cara, finge que eu não falei isso, tá? Não saiu ontem, porque eu tive que postar aquele vídeo lá do GTA V, tá? Pra adiantar a série aí, na nova DLC. Inclusive, vai sair outro vídeo hoje, às 1h30 da tarde, tá? Então vamos lá, cara. Deixa eu passar aqui devagarzinho porque, né, né? Então, é com certeza a imagem, principalmente é, as letras ali, ó, do SAMP tá bem menor, tá? Que é o comum, porque eu tive que fazer o maior rolo aqui é, de colocar é, o SAMP, né, pra rodar é, com compatibilidade do Windows 98, porque não tava rodando o SAMP por algum motivo doido, seja lá o que for, né? Então, tá bem pequenininha as gatas ali. Vocês sabem que eu sou minha ceguinha, né? Então piorou tudo, lascou tudo. Então, vamos lá. Deixa eu descer aqui, né? A gente tá aqui na agência de emprego. E vamos ver aqui, cara. Tem uma DM aqui comigo. E vamos lá. Deixa eu entrar aqui e ver. É, deixa eu ver. Eu não sei que profissão, na verdade, eu vou pegar hoje, tá? Eu não sei. É, vamos ver aqui, cara. Empregos. Deixa eu ver. Transporte. Não, já mostrei tudo. Como assim, cara? Eu coloquei em voltar. Criminosas. Será que tem alguma coisa? O último vídeo foi de fazendeiro de drogas, não foi? Que eu mostrei para vocês. Aqui é tudo level alto, não posso pegar nada. mais perto que eu tô é traficante de drogas. De drogas? Fala direito, Priscila? De drogas? <laughs> Outras, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Lixeiro, repórter. Repórter, é da nossa... É, português mandou um abraço, Priscila. Instrutor. Deixa eu ver que level eu tô. 49 cara eu não sei agora eu tô não tô em 50 não não é mais um para 50 né sei lá cara cara eu não sei o que eu pego aqui pizza boy já foi uh, de condomínio eu sei que não vai é uma merda deixa eu ver é cara eu acho que eu vou pegar um aqui pera aí tá aqui não ele não tá aqui acho que tá em outras deixa eu ver Padre, ah, prostituta, fretista. Não, cadê? Ah, bancário. Eu acho que vou pegar bancário, tá? Eu nunca mostrei em vídeo, eu não sei como é aqui nesse servidor. No outro que eu jogava, era bem xingling, tipo, muito básica a profissão. É level 30 e é 1500 ali o salário, beleza? Vamos teletransportar. Tem um moço ali, não vou nem poder falar com ele, cara. Tal de Guilherme. Guilherme, salve. Eu não vou poder falar com vocês agora. Deixa eu colocar aqui em sim. Beleza? Travou tudo comum, né? Teletransportei. Tá. Como é que faz agora? Banco principal de Los Santos. Oi? É onde? Ah, tá. Perto do. Ah, tá. tô ligado onde é já. Bonito. Empolgante. Aqui no centro de Los Santos, né? Beleza. Vamos entrar aqui. Vamos colocar a profissão primeiro, né? Porque eu não sei como é que é. Deixa eu ver. Aqui é o chat. Vê saldo e o ID. Ver saldo. Ah, e em mãos, né? Que o cara tem ali em mãos. Se você na conta no banco. Deixa eu ver o que é aqui mais. Saldo. Ver saldo total. Auto-depositar. Isso aqui é o que Deposita e sem está insta... Ah, cara, que legal. alto sacar a ah, beleza, cara. Tipo, é comandos que tu precisa é de. Como é o nome? De outro player, né? Porque é praticamente. É, os comandos aqui é pra eu ver saldo De algum outro player, valor em mãos E tudo mais, eu não sei se dá pra ver de ADM, cara No outro servidor não dava <laughs> De ADM, não dava Galera, tudo, né? Ah, vou pegar a bancária pra ver Quantos ADM tem, <laughs> não dá Então, deixa eu ver Hum, pra depositar para né? depositar Eu não sei nem se eu tenho conta no banco Na verdade, vamos ver aqui para ver se eu tenho Eu acho que eu tenho, eu abri Já no, em inclusive Deixa eu ver, ah, cara, eu tenho imposto um Também pra pagar, eu esqueci é, não, nem aqui não, né? Onde é que veio isso aqui? É aqui? Sim. Banco Deixa eu ver. Ah tá. Entrar e conta. Entrar conta. Ah, mano, colocar a senha de novo. Banco, beleza. Coloquei ali, tá? O comando banco. Eu cortei aqui no vídeo, né? A parte que eu coloquei a senha. E deixa eu ver. É, nome de usuário, beleza. Operação. Deixa eu ver o saldo que eu tenho aqui. Ahn. Hum... Em bolso, que eu tenho aqui, né? 10 mil. E eu tenho. Nossa, eu tenho 13 mil no banco, cara. Nossa, que estranho. Eu vou depositar, tá? Deixa eu ver eu colocar aqui banco, né, de novo. Isso, transição. É, depósito. Vou depositar. Porque eu já fico com um dinheirinho a mais ali, cara. Depósito. Eu vou depositar. Insira a quantia, beleza. Vou depositar 10 mil, né? Que eu fico com 800 ali em mão. Porque vai que eu preciso, sei lá, pra alguma coisa. Depositar aqui. Beleza, eu tenho 23 mil e um pouquinho. É, no banco. Beleza, cara. né? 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 Tá bom, cara. Então, eu tenho que pagar meus impostos aqui agora. Eu vou ficar lisa. Deixa eu ver quanto eu tenho aqui. É, impostos atrasados. Lá da minha casa, né? Que tu tem que pagar, tá? Quem tem, é, tem que pagar. Nossa, dos. Quanto será esses impostos aqui, hein? Com certeza meu dinheiro não vai dar. Eu vou ter que voltar lá pra sacar. Nossa, 2 mil e pouco. Ai, meu Deus do céu. Eu precisa voltar aqui pra sacar. Banco. É muita eficiência da menina. Saldo... Não, cara, Era é transa... é transação. Transação, saque. Eu vou sacar a conta ali. Hum... 3 mil, vai, porque eu fico com o restante em mãos. Eu esqueci, cara, que eu ia pagar, sabe? O valor e tal. Eu fiquei com 20 mil lá. Beleza. Deixa eu vir aqui e pagar impostos. Isso. Beleza, paguei. Só tinha dois. Fiquei com mil ali. 1.050. Na conta, né, do banco. E, cara, basicamente é essa profissão, tá? É uma profissão que tu vai ganhar ali 1.500 por salário. Tu não vai ganhar nada extra, né? Tipo, a ah, profissão é o salário, melhor falando, é de meia e meia hora. Né? E tu ganha, sei lá, 1.500. Só um exemplo, tá? E no... nessa profissão aqui, tu não vai ganhar mais nada fora isso Só esse salário mesmo E acabou, diferente, por exemplo, de caminhoneiro Que tu ganha um salário e tu ganha a mais também Olha o bugzinho Nossa, cara, quem é antigo nessa série lembra, hein? Quem é que não lembra desses bugzinhos? Quem é que não lembra, cara? Eu vou voltar pro meu bug, pessoal, eu prometo, tá? Eu prometo que eu vou voltar, eu vou comprar um bug Tá, esse bugzinho aqui Eu usava, né? Lá no outro servidor e tal <laughs> No meu carro, cara Eu era tão feliz com esse carrinho isso aqui é o que tá disponível é para todo mundo pegar, né? Mas é isso, cara, tipo, uma profissão que, né, né? Eu tô soltando logo essas profissões, pessoal, para deixar, tipo, sei lá. É como eu fiz de fazendeiro de drogas com o Igor, porque eu gravando com o Igor, o vídeo fica mais legal, cara. Eu sei disso, sabe? Porque eu e Igor, a gente, sabe, a gente só fala merda, cara. A gente só fala merda no vídeo. Mas, cara, é muito bom na moral. Eu vou tentar gravar no final de semana aí com o Igor mais vídeos de fazendeiro de drogas, tá? E outras outras coisas. É com o TV, bastante play online, sabe? Pra gente passar sufoco mesmo. Com os policiais, beleza? Mas, cara, eu fiquei triste com essa profissão, na moral. Era pra eu ter sacado aqui, né? Era? Cara, deixa eu ver. Auto-sacar. Saque sem estar no conta. No, na conta, meu Deus. É, banco, caixa, né? Alto sacar deixa eu ver como é que faz aqui. Eu saco ali, sei lá, 300. Autor. <laughs> Alto sacar só pra gente ver com é o meu comando. Beleza. Ah, cara, que massa! Deixa eu ver. 300. Ó, oh, cara, funcionou mesmo. Realmente eu tinha aquilo ali, né? 20 mil e pouquinho. Agora subiu mais um pouco. Isso aí, cara. Funcionou. É, mano. O legalzinho é isso, cara. Mas não vale a pena. Oi, oh, eu sou uma moto. Eu tô aqui. <laughs> Ai, cara. Eu não pensei em outra fase, cara, pra colocar aqui. Colocar o quê? Eu sou uma moto. Eu vou colocar o quê fora isso, né? É. Mas pessoal, é isso. eu Acho que esse vídeo ficou muito curto, cara. Mas é uma profissão que, né? Eu não tenho muito o que fazer. e tem outro caixa aqui. Tem caixa em todo canto do servidor, cara, na moral. Mas então, é uma profissão que não tem muito é, o que fazer aqui, tá? Nossa, tem o um que perto de mim, eu nem vi. Que nome é dele, cara? Essa profissão é muito estranha, pessoal. Pra eu ver o nome de vocês. Na moral, eu não consigo ver. Como é o nome dele? DestruGames? Destrua games? Não sei, cara. Não dá pra ver teu nome direito. Até, tá, me com esses nomezinhos pequenininhos que tá aqui, eu não tô enxergando direito. Mas salve pra você, moça. Mas é isso, tá? É um vídeo curto. Acho que esse vídeo, sei lá, ficou com 10 minutos. Menos de 10 minutos, cara, eu acho. Na moral. Porque não tem muito o que fazer mais, cara. Nossa, travou aqui, bugou. Eles tiraram, não foi? As lombadas? Foi. Tinha as lombadas aqui, cara. Não sei. Não sei. Tá? É, mas é isso. Sim, deixa eu falar outra coisa pra vocês. É o, o servidor deles, não? Servidor? Meu Deus. O fórum deles vai ser, como eu posso dizer, vai ser resetado, tá? Então que tinha conta no, no conta no banco, meu Deus, você fala direito, mulher. Para dicção <laughs> quem tinha conta no fórum é, vai perder alguma coisa do gênero, que eu estou tentando resolver lá, tá? Inclusive tem lá o um anúncio lá no fórum. Então que quiser entrar lá para ver. Entra lá, beleza. Luquinha está aqui comigo, cara. Luquinha só fica me fazendo medo no vídeo. Ele vai me matar um dia. Mas é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Confira aí o servidor, tá na descrição. Tá, isso que é uma profissão muito básica. Não peguem, não vale a pena. E outra coisa também: profissão de pescador mudou o valor. Agora 10 pescas, tu ganha 1.500. É que eu li lá no fórum deles, tá? Sempre acompanha o fórum deles, porque eles sempre posta tudo no fórum. Beleza? É, mas é isso, tá? É, eu esperei que vocês tenham gostado. Então é, assistindo o teu vídeo antes de entrar no GTA V. Hoje vai sair mais GTA V, tá? Fica ligado aí no canal. Mas é isso. É, valeu e tchau. Até o próximo vídeo. Hoje tem vídeo ainda. 1h30, 4h30 da tarde e assim vai, tá? Tchau! Amanhã eu volto com o Samp de novo. Tchau, cara!